Olá, meus alunos, tudo bem com vocês? Professor Arthur, mais uma vez, vamos corrigir os exercícios do capítulo 12, tá bom? 802. Primeira leva dos exercícios, 254 e 256, tá bom? 1. Os primeiros anos do governo de Dom Pedro II foram caracterizados pela disputa entre dois grupos políticos, liberais e conservadores, tá bom? Reflita e discorra sobre esse tema. A disputa entre liberais e conservadores seguiram após o chamado golpe da maioridade. As ideias revolucionárias visavam muito mais a ordem aristocrática escravista do que propriamente democratizar os meios políticos e econômicos. O início do governo de Dom Pedro II, organizado pelos liberais, foi decisivo para que fosse criado o Ministério dos Irmãos. Foram três ministérios, o da Marinha, o da Guerra e o do Império e Fazenda. Todos esses postos eram ocupados pelos liberais. Em contrapartida, as câmaras e o Senado eram ocupados maciçamente pelos conservadores. A situação demonstrava claramente os conflitos políticos entre liberais e conservadores. 2. O processo eleitoral durante o segundo reinado foi bastante acirrado entre conservadores e liberais, que buscavam de todas as formas se elegerem deputados e senadores. Nesse contexto, define eleições do cacete. Era o formato de eleição em que os eleitores eram levados à força e com violência para votarem. Também existiam as agressões a candidatos rivais para que desistissem de suas candidaturas. 3. Quais foram as principais mudanças propostas pelo Ministério Conservador e realizadas por Dom Pedro II? Restauração do Conselho de Estado, que teria funções consultivas junto ao Imperador, poder judiciário exercido pelo governo central e não pelas províncias, a indicação dos oficiais seria de obrigação do Imperador, exército brasileiro fortalecido e responsável pela defesa das fronteiras nacionais e por responder aos conflitos externos, guarda nacional em função de fazer, com função de fazer a proteção pessoal do Imperador, além de intervir em aspectos internos como revoltas e rebeliões. 4. As medidas políticas tomadas por Dom Pedro foram consideradas bastante centralizadoras, o que desagradou bastante os liberais, né? No caso aí, desagradou os liberais, como a questão está propondo. Uma das consequências foi a inclusão da Revolução Praieira em Pernambuco. Sobre isso, responda. A. O que foi esse movimento? A Revolução Praieira foi um movimento ocorrido em 1648 em Minas, São Paulo e Pernambuco. Pernambuco resistiu insatisfeito à centralização do governo e ao afastamento das ideias liberais por Dom Pedro II. Tá? A B está perguntando quais foram os objetivos dos liberais nesse conflito. Os objetivos centrais foram combater a centralização de Dom Pedro II, melhorar as condições de vida do povo brasileiro e estabelecer um governo republicano. 5. Tá? Visando equilibrar as divergências políticas entre liberais e conservadores, além de não perder o controle político, Dom Pedro II estabeleceu o sistema parlamentarista no Brasil. Analise essa informação. O sistema parlamentarista foi uma tentativa clara de centralizar ainda mais o poder, aproximando-se dos conservadores. O Senado passa a ter o mesmo nível político no parlamentarismo e era composto maciçamente pela ala conservadora de políticos no Brasil no século XIX. Na prática, a legislação caberia aos parlamentares, enquanto a execução ficaria a cargo do que seria um primeiro-ministro. O sistema parlamentarista foi organizado em ministério. 6. O que foi o Gabinete da Conciliação do Brasil? Foi uma estrutura política criada em 1853 que visava, de toda forma, impedir que a República fosse instalada, o que seria uma grande ameaça à economia controlada pela aristocracia rural. Esse gabinete serviria para isolar os radicais e, consequentemente, fortalecer o sistema imperial. Tá. Vamos lá para a página 272, tá? Até 274 aí, essa leva de exercícios, antes da múltipla escolha, tá bom? 1. O sistema econômico do segundo reinado continuou agroexportador, o que não impediu que o Brasil se modernizasse, principalmente através das ações do Barão de Mauá. Analise seus principais feitos. O Barão de Mauá foi um grande empresário e investidor no segundo reinado. Seus feitos foram importantes para o desenvolvimento tecnológico e a consequente consolidação da economia brasileira. Dentre seus principais investimentos, destacaram-se a construção de estradas de ferro no território brasileiro, a criação das indústrias de velas, curtumes de fundição de ferro e bronze, a criação do Banco Mauá, MacGregor e Companhia, tá bom? 2. Comente a origem do café no Brasil. A produção cafeira iniciou de forma tímida, ainda no século XVIII, no Rio de Janeiro, devido ao fato de seu solo ser bastante fértil por ter sido pantanoso. No entanto, há relatos de que a primeira muda de café em terras brasileiras foi plantada no Pará em 1727. Tá? 3. Faça uma análise comparativa entre a agroexportação do Sul, Sudeste e do Nordeste. Use como base a tabela principais produtos agrícolas para exportação na página 259, tá? Comparado ao Nordeste, o desenvolvimento econômico do Sul-Sudeste brasileiro apresenta enormes diferenças. Devido ao café e industrialização, o Sul-Sudeste enriqueceu e desenvolveu bastante. O café estava bastante valorizado, enquanto o açúcar, principal produto nordestino, estava desvalorizado e, vez por outra, ainda tinha de conviver com as constantes secas. Na tabela da página 259, o período entre 1851 e 60 aponta
O café corresponde a 48% da produção brasileira, enquanto o açúcar corresponde a 21%, né? É, 21,2%, é aproximado 48,8%. É, a produção de café era o dobro do açúcar, que justifica claramente as dificuldades financeiras vividas pelo Nordeste. 4. O século XIX apresentou ao Brasil o cultivo do café, que para muitos historiadores e economistas salvou a economia. Comente essa afirmação. O café foi muito importante para a economia brasileira porque, de certa forma, recuperou as finanças do país. Era um produto muito apreciado essencialmente na Europa e, portanto, muito valorizado. A produção do café no Brasil foi voltada para o mercado externo e começou timidamente no século XIX. Influenciou o processo de industrialização do Brasil. Estradas de ferro foram construídas para seu escoamento. 5. Visando alavancar a economia brasileira e facilitar a industrialização e modernização do país, foram criadas três leis. Analise-as. A. Tarifa Alves Branco foi criada em 1844 e consistiu em proteger a economia brasileira aumentando os impostos sobre os produtos estrangeiros, principalmente ingleses, né, estipulando em 60% a taxação. Os produtos brasileiros passaram a 30%. Essas medidas recuperaram a economia brasileira, fortalecendo a indústria e comércio brasileiros. B. Lei Eusébio de Queiroz foi criada em 1850, depois de várias pressões dos ingleses, né, como a Bill Aberdeen, né, a Lei Bill Aberdeen, que proibiu o tráfico negreiro. O governo brasileiro estabeleceu essa lei, que extinguiu o tráfico de escravos no Brasil, mas não libertava os negros. Né? C. Lei de Terras. Tá? Criada em 1850, consistia na proibição de doação de terras, além de fixar preços bastante altos para estas. Só poderia adquiri-las quem tivesse condições financeiras. 6. Reflita e elenque os motivos que levaram à Guerra do Paraguai e essas consequências para os paraguaios. Havia disputa pelo controle do Rio da Prata, né? Da Rio da Prata, que tinha seu curso em direção ao mar, acesso que os paraguaios não tinham, tá? Francisco Solano Lopes visava recuperar o acesso ao mar, enquanto a Argentina, Uruguai e Brasil, além de quererem impedir, tinham interesse de controlar esse importante rio, que serviria para o escoamento rápido de suas produções. É que o professor errou, tá bom? É do Rio da Prata, tá bom? Vamos voltar aqui. 7. O século XIX marcou o período de crise do sistema escravista. Reflita e comente esse fato. Dentre os motivos que levaram à crise do sistema escravista do século XIX estavam as pressões inglesas pelo fim do tráfico negreiro, com o estabelecimento da Lei Bill Aberdeen, né? A introdução de novas culturas de produção, como a do café e a industrialização, que necessitavam de mão de obra especializada. O trabalho escravo deixou de ser lucrativo, sendo substituído pelo trabalho assalariado. Os movimentos abolicionistas que cresciam e se consolidavam a ponto de enfraquecer a produção de culturas, como de cana-de-açúcar. Tá. 8. A partir de 1850, com a lei Eusébio de Queiroz, a escravidão enfraqueceu aos poucos. E aos poucos outras leis foram elaboradas até que se decretasse o fim da escravidão. Comente essas leis. Né? A. Lei do Ventre Livre, né, consistia na proibição de escravizar os filhos dos escravos a partir de 1871. Essa lei acalmou os ânimos dos abolicionistas. B. Lei Saraiva-Cotegipe, né, Saraiva-Cotegipe, criada em 1875, consistia em libertar os escravos que atingissem a idade de 65 anos. Ou lei de sexagenário também, tá? Que de fato não surtia tanto efeito assim, visto que poucos escravos chegavam à cidade em função da violência que eram submetidos. C. Lei Áurea, né? Assinado em 13 de maio de 88 pela Princesa Isabel, aboliu oficialmente a escravidão no Brasil. Mas essa abolição levou os negros à marginalização, visto que a maioria não foi treinada ou preparada para desenvolver outras atividades. E aí estão as respostas da múltipla escolha, tá bom, gente? Fiquem com Deus, até a próxima e corrijam direitinho os exercícios. Fui!